Olá, boa tarde! Vamos a mais uma aula de português. Acompanha comigo. Hoje, a gente vai falar sobre a acentuação das palavras. O que é isso? São regras que nos ajudam a entender como funciona essa acentuação. Acompanhe. Quando a gente fala de acentuar palavras, a gente tem regras, né? A gente vai conhecer duas agora. São as regras que regem o ditongo aberto. O que é isso? É, hein? El, oi, seguido ou não de S. Ele ocorre nas palavras oxítonas. O que é uma palavra oxítona? Quando a última sílaba dessa palavra ela é acentuada. E no monossilábico tônico? O que é uma palavra monossilábica? Que possui apenas uma sílaba. Mono, uma. Ok? Céu é um monossilábico tônico, acentuado no el. Herói é uma palavra oxítona. Iliel é... Chapéu são palavras oxítonas seguidas de el e oi. Ok? Ficou claro até aí? Segue comigo. Agora a gente vai falar sobre a acentuação das palavras no hiato. Como isso acontece? Quando tem i ou u numa palavra tônica, num hiato, quer dizer, sozinha, naquela sílaba, ele é acentuado. Essa sílaba pode ser seguida ou não de s. Ok? Então vamos acompanhar. O exemplo, de ruído. Ru-i-do. O i ele fica sozinho. Ele forma um hiato numa sílaba. Beleza? Então a gente já acentua porque o i e o u a gente já sabe que são acentuados. Saída, baú, pai, isca e saúde também. Agora tem o IPC. O que é o um IPC? É algo que eu não posso esquecer. Que é importante demais para que aconteça. Então lembra lá, marca com marca-texto para a gente não perder. Quando a gente fala de palavras paroxítonas, onde a penúltima sílaba é a que está valendo, a que é acentuada, as letras I e U são, não são acentuadas quando tem NH. Então, quando eu tenho um dígrafo na penúltima sílaba, seguidas de I ou U, a gente não acentua essas palavras, ok? Então tem aí RA, I o i ele está seguido, né? Ele está na frente do nh. Então esse i ele não é acentuado, ok? Ventoinha. O i seguido de nh não é acentuado, ok? Então a gente não esquecer essa regra. Agora vamos aprender o uso do l ou do u. Eu sei que todo mundo tem uma dúvida, né? Escreve com l, escreve com u, como acontece? A gente vai entender que existem regrinhas, mas a gente só vai cons conseguir isso mesmo na prática e na escrita diária. Então é treino, muito e muito treino. Para resolver esse problema da grafia, a gente precisa entender que é importante pensar na classe gramatical da palavra. Pois se for verbo, verbo que indica uma ação. Cantar, dançar, falar, e estiver na terceira pessoa do pretérito perfeito do indicativo cantou falou, comprou, será escrito com U. Amanda, mas eu ainda não aprendi isso tudo. Não tem problema, a gente vai fazer isso na prática, mas a gente já sabe que vai ser assim, tá? Outra coisa, em geral, e isso quase sempre, quando o substantivo, quando é uma palavra substantivo ou um adjetivo, é com L, ficou mais fácil agora, né? Então, vamos lá, Natal, substantivo comum. Farol, caixsal, avental, substantivo comum. Legal, adjetivo. Fiel, adjetivo. Então, quando eu dou uma qualidade, normalmente é com l, tá? Quando eu falo um substantivo comum, normalmente com l também. Essas outras partes da regrinha são muito específicas. Então, a gente vai ver lá para frente. A gente só colocou aqui, mas o que vocês precisam lembrar são essas regrinhas e treino. Muito treino de escrita, treino ortográfico mesmo. Aí eu vou deixar com vocês um exercitando. É com L ou é com U? Tem as palavrinhas, vocês vão escrever no caderno essas palavras e vão completar com L ou com U. Logo em seguida, no próximo slide, tem o gabarito dessas questões para vocês. Mas antes, façam no caderno, tá OK? Para depois corrigir. Lembrem-se é importante que vocês tentem fazer. Não olhem o gabarito direto. Façam lá bonitinho no caderno, cabeçalho, copia e faz. Acabou? Vai lá, volta no vídeo e corrige, OK? Segue aí o gabarito, tá? Vocês vão poder ver com calma. E tem mais explicação. Vai seguir para vocês uma folhinha em anexo para que vocês realizem mais atividade. Tem um vídeo aí para dar um exemplo melhor disso. E façam também as atividades do livro conforme o roteiro, tá bom? A gente volta na próxima aula para aprender um pouco mais.